O fígado é um órgão responsável por várias funções importantes. Uma delas, a desintoxicação do organismo, ou seja, a eliminação de produtos residuais resultantes do metabolismo de diferentes substâncias que acabam por ser desinteressantes para o organismo. Essas substâncias podem ser eliminadas através da urina, transpiração e a nível intestinal após serem transportadas através da bilis, que é descarregada no duodeno. Assim, devemos manter uma normal diurese, assim como produção e eliminação de bilis. Liver Refresh é uma fórmula completa composta por plantas que mostram atuar como coleréticas e colagogas, ou seja, que estimulam a produção e excreção de bilis como alcaxofra. Ingredientes que neutralizam os radicais livres resultantes do processo de desintoxicação hepática, como a L-glutationa e a N-acetilcisteína. Moléculas que participam na metabolização de gorduras, como a L-carnitina e a enzima pancreatina. Protetores de células hepáticas, como o cardomariano, e promotores da diurese, como o dente de leão.